Alô, menino, começando mais um vídeo e olha onde nós está hoje. Aqui tá a Marta. Cauãzão, obrigado pelo convite, É anônimo. pela confiança de me chamar para poder vir aqui dar uma conhecida na fazenda. É uma realização de um sonho estar aqui hoje. E você é um cara que permitiu isso. Muito obrigado mesmo. Sempre Você é um correndo pra fofo, cima. tá? Tô fora. Aqui, Já. ó. Tá invicto na cima da rua. Quem? Massa, olha Ah. aí. Tigreira ali, deitada, tigreira. Ah, moleque. Vamos que vamos, rapaz. Chegando lá no, na fazenda lá, nós ver se os homens permitem gravar mais. Enquanto isso, eu vou tocar um somzão. Tchau pra vocês. Chamar o nome só pra vocês saberem quem que é. Nome Heli. Oh. Nome Heli mesmo, né? Nome real mesmo. Filho do nome toque. Nome toque. Tá machucadão agora, tá puxando meio da pata, né? Será que é muita. Igual 100%? Muito pulo, né? Muito É, pulo. muito pulo, né? Tem que descansar, né? Eles falam que quando pula demais, o boi não dura tanto, sabe? Ele está com um boi ali agora, o cara metade. Eles dizem também, o filho do Paulo Mato falou pra mim, que quando pula demais, eles têm bastante experiência nisso, né? Fala que não dura tanto. E Polar Zonas, eu acho que eles aposentou cedo por causa disso, na minha. Sim, na minha mente, né? No É um boi pensar, né? que aposentou cedo. Tem boi que pula até mais velho. Mas tem muito boi duro aí, nego. Tem muita genética aí. Tem, né? Tem demais da Aí, ó, conta. só no coxo aí já dá pra ver já. Isso é os boizinhos do sul, que vai tudo pro confinamento. A Torama é pra cá e tem os pra lá, ó. Lá é genética. Lá é os futuros 2021. Ali tem pulo, hein? Aí você fala que lá é cruzamento mesmo, é o fabricado Ixi, aí, mesmo. ó, o tal do Magoado também, aí na frente agora. Esse boi é duro de montar. Promessa 2021 também. Deitado perto do coisa aqui? Aqui, ó, esse da frente aqui, ó, de pé. Ué, mas tão Aí, coçando. ó, o Moscou, deitado. Moscou, magoado, né? Esse aqui é o magoado, Ó, chifrudão. magoado, também, 2021. Isso aí não tem parada. É um fofo. Coisa Fofo, né? linda. Deve ter umas 28 arroba, garrote. Nem fechou 5 anos, Nossa, né? tá doido, nem fala disso. Esse boi vai lá pra você, viu? É boi de nota, sabe? Mas é um boi que a gente quer livrar no rodeio, né? Não tem vontade de pegar não, mas pegar tem que montar, ué. Boi da final, você fala. Ah, boi de final, média dele deve ser uns 46. Ah, então ele pula pra 91, 92. Ah, não, é um boi bem pulador. É. Bem pulador. É um boi diferente mesmo. A bipolarzão aqui do lado. Passo bipolar. Ele fica do lado da casa mesmo. Fica, do lado do dormitório. O mexicano já tá do outro lado. E o bandido, ficava onde? Ficava aqui, eu acho que era no passo bipolar mesmo. Você fala que arrancou. Olha lá, o mexicano lá de costa. Mexicano. Do polar não vai descer, ele vai estar aqui encostado. Beleza. Mas o homem não liga de gravar não, aqui não. Não, pode gravar. O homem não liga não. Só atorando. Aí, ó. Aí, ó. A lenda. The Legend. Polarzão. Tio Polar. Vovô Polar. Mansinho aí dentro, mas não pode ver outra cabeceira junto com ele, hein? O bicho é. Parece um leão, moço. Majestoso, hein? Territorial mesmo, eu falo. Dá umas 32, arroba, ah, 30, dá, né? Não? Brincando. Fácil, né? Brincando, dá. O que, que é? Cruzamento de Cid? Cindy? É. Ele tem um pouco de Nelore no sangue. Um pouco não, tem bastante Nelore. Ali dentro. Nelore com Cid, você fala? Tem, bastante. Ali dentro é Caçununga e o. O outro que eu esqueci o nome dele. Meu Caçununga tá ali, o boi. Vai guiando eu que eu não sei onde é pra ir, mano. Pode ir reto, Guia. Pode seguir reto. Os homens estão tá carregando a carreta aí, ó, pra poder tratar. Vamos pegar descendo o trato desse estouro aí já. Vamos lá, então. Aqui, ó, o famoso redondel que os povos põem os boi pra exercitar aí, ó. Esse aqui é o Caçununga, né? É. Boizão louco. Aí é o trato que vai pra boiada agora. É a mistura. Que mistura a ração, ó. Bate a ração ali. Aí já carrega aqui mesmo. Mesma máquina.
É o seguinte, nós tá do lado bipolar, bipolar tá aqui, tem uma vaca mundiz aqui, ó. Peraí, cara. Isso aqui é meu anfitrião, larga eu pra trás que eu vou tomar bronca à toa. Vaca braba do Cambos? Ai, caralho. Cano. Olha que onça. Só rapou pra trás, só, mexicano. Adeus, menino. Chegando no fim do expediente aí, ó. Tava mexendo com a ração ali. Agora tá mexendo com as vacas leiteiras aí, ó. Do homem. Fica aí dentro aí, fia. Jercinha crazy. Tá escuro. Aí, deixa eu pôr uma luz. Na outra que elas estão bem. Aí, ó, dá pra ver mais ou menos agora. Cauã tratando os gados aí. Uma piada. Vai fazer o outro igual, Bruno? Hã? Outro saco traz pra cá? É. Pegar ali, então. Dá um relato aí, Caltri. E aí, cowboy? Tratando as leiteiras aí antes de dar um pega? É, né? Tem. Pra montar no touro tem que. A vida do cowboy não é fácil. Pra trabalhar, pra tapear, tem que trabalhar, né? Ah, é, né? Ó. Oh. Quem que é esse louco aqui, chifre trocado? Turbante. Turbante? Turbante. Aham. Uhum. Oi! Isso aí, menino. Passamos o dia aqui, ó, na fazenda Santa Marta. Ajudando aqui um pouco. Agora nós tá indo ali fazer o quê? Um treino. Melhor parte do dia. Invadir o curral do homem. Ó! Aí eu vi que respirou fundo mesmo e arrancou lá do fundo do peito. Aí. Vou chegar pra lá. O que, que é esse barraco aí? Fala aí você, calma, que você... Uma gente. Colocar as traias e tem uns pedrinhos pra puxar ainda pra pegar o preparo no final do dia. Tem uma academia aí? Uma academia, né? Tá certo. Aí. E aí, Caltri? Beleza? Né? Prazer, Berg da Granada aí, rapaziada, na voz, é nóis. Dá um treinão agora? Ah, tem que dar um pega, né? Muito parado, não enferrujar, né? Enferruja mesmo, isso aí. Enferruja, aí fica difícil. Vou mostrar aqui, ó. Ué, tem uns pesos bonitos aqui, rapaz, do jeito que eu gosto. Bem old school mesmo, ó. Barrona pra fazer um costa ali, ó, um dorsal. Ó, o Berg tá... Tá animado, tá animado. Né? Hein? Vai coisar aqui, extrai? Prepara aqui. Por quê? Não é pra passar lá, é pra passar aqui? Não, ele já costuma trajar aqui, né? Então eu vou trajar aqui, então, ó. Eu sigo o sistema do... Não, do local, aí. Cada lugar uma lei, cada lei uma razão. Sempre respeitei. Qual que é a jurisdição, qual que é aí, ó. Racionais. Entendeu? Grajaú, missionaria. Puxal, pedreira, tal, Joaniza. Eu tento adivinhar o que você mais precisa. Hã? Levantar sua goma ou montar nos boi. Uma corda nova pra desbravar o mundão. O bagulho é louco, irmão. Ó. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Se você quiser ver o treino, você vai ter que se inscrever no canal, beleza? Vamos bater a meta aí. Quantos likes? Uns. Vai. Vou jogar abaixo, só porque eu tô ansioso pra jogar o vídeo na internet. 1000 likes, vai. Vai 1000 likes? Será que sai 1000 likes? Nesse vídeo aqui? 1000 likes pra poder mostrar o treino na Torama. Será que sai? Sai, né? Deus quiser. Então é isso aí, tá finalizado. 1000 likes nesse vídeo aqui. Eu lanço lá. O que, que eu ia falar? Ah, do treino. Tô focado tanto no touro que eu tô esquecendo o que tem que falar.